Programa Voz do Povo, aqui na Band Maringá. Oferecimento. Vem pro Açaí, Açaí Atacadista, sempre seu melhor negócio. Quantas vezes já não deve ter acontecido isso com você? Olha, está andando na estrada ou na cidade e o pneu fica desse jeito, no chão, murcho, furado. Aconteceu comigo também, viu? Olá, meus amigos, sejam bem-vindos. Nós estamos começando a partir de agora mais um programa Voz do Povo. E hoje nós vamos trazer uma curiosidade no programa. Vocês viram, né, que de vez em quando, alguma vez na vida deve ter acontecido com você também, do pneu furar, ou na estrada ou na cidade. Geralmente, são aqueles objetos mais comuns, né, que acabam furando o pneu. Um prego, uma tarraxinha. Só que hoje nós vamos mostrar cada objeto inusitado que acaba furando o pneu de um carro que você não vai acreditar. É por isso que eu estou aqui nessa borracharia, uma das mais tradicionais de Maringá, na borracharia Trabuco. Vou falar com meu amigo Reginaldo e nós vamos mostrar a partir de agora, no programa Voz do Povo, algumas curiosidades de casos que acontecem no dia a dia com muitas pessoas. Só que, às vezes, você vai se surpreender e, de repente, pode ter até acontecido com você também. Quem quiser entrar em contato com o nosso programa também, de repente, se você tiver alguma sugestão, alguma curiosidade ou algo do tipo para falar aqui na Voz do Povo, é só entrar em contato com as nossas redes sociais e com o nosso WhatsApp também. Deixa eu encontrar aqui o Reginaldo. Ele está trabalhando ali, mas a borracharia, sim, não para. 24 horas por dia... Reginaldo, vem cá. É de trabalho. Aqui isso. Funciona 24 horas. Exatamente. 24 horas nós atendemos. Porque tem muita gente que acaba vindo com o pneu furado. Exatamente. Até porque a nossa cidade trabalha 24 horas. Então ela tem necessidade de uma borracharia. A gente está aqui para atender as pessoas. Agora, Reginaldo, a gente acha assim que o pneu, porque ele está careca, ou velho, ou desgastado, que acaba furando mais. Isso é verdade ou não? Não, isso não procede. A estrutura de um pneu usado... ou o novo é a mesma, a diferença é da borracha. E a borracha não segura, é a perfurar ou não o pneu. Então eu posso estar com o pneu novinho... e furar. E fura? Exatamente. Fura. Mas não tem borracha para isso? Tem, mas a borracha não é a estrutura do pneu. A estrutura do pneu, ela é lona e aço. É o que vai segurar o pneu ali na roda. A borracha é para dar uma aderência. Entendeu? Agora quer ver só, Reginaldo... Eu vou aqui pegar um objeto. Mostra aqui, Paulo, para mim, esse objeto aqui. O que, que é isso aqui? Um palito de dente, certo? Você separou esse objeto para mim. Por quê, Reginaldo? Por curiosidade. Você estava procurando objetos curiosos que furam pneu. Esse é um deles. Ah, eu não acredito. Exato. Esse palito de dente fura um pneu de um carro? Fura. Nossa. Careca. Não, até com borracha. Ah, não acredito nisso. Esse aqui? Esse aí não mais, né? Certo. Esse aqui não, mas se eu passar em cima de um palito... Gente, eu quebro o palito, ó. E já furou, já aconteceu. Ó, é fácil de quebrar. Como é que ele enfia no pneu do carro? É, depende da posição que se pega. A gente pode achar que é um objeto frágil, né? Mas com a consistência dele em pé, é raro você quebrar. Isso aqui você vê muito no salão de beleza, né? Às vezes você pode ter na sua casa também. É uma pinça de tirar pelo, né? É isso, Paulo? Você que entende do assunto. Pra tirar uns pelinhos, né? Isso aqui furou o pneu de uma caminhonete? Furou. Não, isso aqui não é verdade. Não pode ser verdade isso. Eu não vou acreditar nisso. Isso aqui, inclusive, foi o que o Reginaldo tirou do pneu de um carro. De um carro. Você tirou isso aqui do pneu de um carro? Todinho, dessa maneira. Ele não estava quebrado, estava inteiro, como vocês estão vendo, né? Usado, mas não quebrado. E eu tirei de um pneu de um carro. Você sabia que esse tipo de objeto pode furar o pneu de um carro? Agora, eu não sei se você também consegue responder, mas como é que esse negócio aqui, esse lápis, entrou no pneu do carro? Olha, geralmente, a gente tem visto aqui, o pneu que mais fura é o traseiro direito. Anda-se do lado mais sujo do asfalto, né? Então o dianteiro levanta e o traseiro acaba pegando o objeto.
Muito bem, gente. Eu vou pedir licença só um minutinho para o pessoal que está vendo A Voz do Povo e abismado como eu, né? Sobre esses objetos inusitados que acabam furando o pneu do nosso carro. Pode até furar o seu também, tá? Eu vou chamar agora o recadinho do Vale Sorte e já já voltamos com A Voz do Povo. Se você anda desanimado, se você anda desiludido, se você anda desesperado, o Vale Sorte tem a solução. E essa semana o seu dezão pode virar 200 mil reais. Você pode sair do desespero por apenas dezão. Essa semana o Vale Sorte tem dois prêmios de 5 mil, um prêmio de 10 mil, 10 giros da sorte de 2 mil e 200 mil reais no prêmio principal. São 200 mil reais pra te tirar do sufoco. Compre agora o seu em um ponto de venda mais próximo no site ou no aplicativo. O aniversário do Açaí chegou com mais de 9 milhões em prêmios. Olha só esses preços. Arroz branco longo fino tipo 1 Martinelli, pacote 5 quilos, R$19,90. Feijão carioca tipo 1 Martinelli, pacote 1 quilo, R$7,99. Óleo de soja Cocamar, PET 900ml, R$6,79. Café tradicional ou extra forte Itamaraty, pacote a vácuo 500 gramas, R$13,90. Leite UHT, longa vida líder, tipos TP 1 litro, R$4,65. Beleza! É festa! Aniversário! Açaí! Açaí! A gente continua aqui com o Reginaldo. A borracharia Trabuco é uma das mais tradicionais aqui, fica na Colombo, né? E o Reginaldo trabalha aqui há 27 anos. É isso, Reginaldo? Exatamente, há 27 anos eu estou aqui. Já deve ter visto de tudo. Muitas coisas a gente acaba vendo, né? Curiosidades aqui até pra gente que está na profissão, que são, igual você está dizendo, objetos inusitados. Certo. Como por exemplo? Como, por exemplo, para quem conhece, semente de flamboyant. O quê? Peraí. Semente, uma semente, furar um pneu? Exatamente. Uma semente? Semente de flamboyant. Se eu furar o pneu aqui, nessa parte aqui, dá conserto, é isso? Não. Nem tudo que se fura nessa parte dá conserto, porque aqui é a estrutura do pneu. Esse pneu, vou dar um exemplo específico aqui, A estrutura dele é composta de lona e aço, como se fosse um tecido, certo? São malhas de lona. Depende o tipo e o objeto que entra aqui, dá conserto. De repente, não. De repente, não. É que nem você mostrou ali, aquela vela de carro, por exemplo, ela estraga muito a estrutura do pneu. Aí não é aconselhável se fazer. Tá certo. Daqui a pouco você vai mostrar pra gente como é que é o seu trabalho, né? Como é que faz pra consertar um pneu. Mas antes, eu quero chamar mais um recadinho e já já voltamos com A Voz do Povo. Ferramentas elétricas e a bateria e o maior estoque de chapas de MDF da região você encontra aqui na Cofemar. A Cofemar conta também com puxadores, ferragens, showroom de MDF, linha construção civil, compensados naval e virola, madeirites plastificado, resinado, placa mezanino, OSB e mais. A maior loja de produtos para marcenaria da região, agora em novo endereço. Vem para Cofemar! Avenida Colombo 389, fone 44-3027-5000. Muito bem, depois de mais um recadinho, estamos de volta com A Voz do Povo. E agora eu tenho uma curiosidade, acho que é de muitos também, para falar com o Reginaldo. Por exemplo, meu pneu furou, estou longe de uma borracharia. E eu vou ver, não tem step, ou o step está murcho, ou não consigo tirar o step. Eu posso andar com o pneu murcho, rodando daquele jeito? Vai estragar o meu pneu ou não? Vai, com certeza vai. O pneu ele tem uma boa borracha, mas o atrito da roda e no asfalto, você acaba estragando o pneu do teu carro. Ô, Reginaldo, desculpa, mas eu tenho que perguntar isso para você. O melhor amigo do borracheiro ainda continua sendo prego? Também. Como vocês viram, nós temos vários tipos de amigos, né? E, inclusive, o prego. Hoje, o melhor amigo do borracheiro, eu posso dizer para você, que é o parafuso. O parafuso? O parafuso. O que mais fura um pneu hoje são os parafusos brocante, conhecido. Tá certo. Obrigado, viu, Reginaldo? Bom, com isso, esperamos ter esclarecido e mostrado algumas dessas curiosidades, né? Que às vezes as pessoas não imaginam, mas pode acontecer. E olha, tome cuidado aí, quando você for calibrar os pneus, lembre-se também do step. Gente, um forte abraço, muito obrigado a todos e até o próximo A Voz do Povo. Programa Voz do Povo, aqui na Band Maringá. Oferecimento. Vem pro Açaí, Açaí Atacadista, sempre seu melhor negócio.